Uma defesa quando o adversário vem tentar agarrar ou muitas vezes até acertar um soco na gente, tá? Sempre vai estar demonstrando e vocês vão estar fazendo aí na casa de vocês, tá? O Luan vai estar me ajudando, então eu estou aqui na minha barra de luz aqui, sempre lembrando de manter uma distância segura do meu adversário, não nem muito perto, também não longe. Então eu estou aqui na hora da luta, muitas vezes acontece do agressor tentar defender um soco ali, fazer algum movimento. Então tem que estar esperto, sempre olhando para o adversário, para conseguir sair do raio de alcance, tá? Para não ser atingido. Então o que a gente vai fazer aqui? Eu posso estar usando as duas mãos aqui na frente do rosto. Se ele der um soco com aquela mão lá, devagar, eu posso deixar a distância aqui. Outro soco. Tá? Então deu aquela outra mão lá. Tá, então a minha duas mãos aqui vai sempre estar utilizando para proteger o meu rosto. Então aqui eu tenho que ficar esperto, vocês vão ficar esperto aqui, vai dar um soco, deu um soco. Tá, dá com a outra mão. De novo. De novo. Então eu sei que quando ele der o primeiro soco, é natural que ele vai dar o segundo. Então é nessa hora que vocês vão estar fazendo a posição. Tá bom? Então ele está lá, ele deu um soco naquela mão. Aqui eu já sei que ele vai dar outro. Quando ele for dar outro, aquela mão, eu saio para a lateral e já venho aqui, ó, traçando a perna, tá? Aí eu volto. Então esse vai ser o treinamento de hoje. Então quem estiver ajudando, vai dar um, dois. No segundo, eu vou esgrimar, saindo para a lateral, já vou entrar fazendo um movimento de ataque nas pernas, tá? Pra gente fazer a projeção. Então eu estou aqui, estou lá, um, estou lá, um. Então eu vou ficar, ó, já dizer, aqui eu tenho o ângulo que eu quero para poder conseguir derrubar ele. Eu venho por baixo e abraço a perna. Voltei. Se ele vir daquele lado lá, mesma coisa, eu posso sair, ó. Saí, abaixei e já vem a perna. Então vocês vão ficar fazendo dessa forma. Faz dois focos. Primeiro defende, o segundo esquiva e ataca a perna. Primeiro desse lado. Tá lá? Um. Segundo esquimei, perto. De novo, ó, pegou lá. Um, esquimei. Quem for fazer o movimento de soco ou de ataque, deixa a mão mais alta, não abaixo. Agora daquele lado agora. Defendi, o outro, ó. Daqui, ele na conta. Tá bom, pessoal? Este é o movimento que a gente vai treinar durante a semana. A gente vai estar esgrimando e fazendo o movimento de ataque nas pernas. Osso.